for too long. I don't know what else to do. I wanna get away from every little thing just to try to make it through. I've been thinking about my options, every detail in my head. But it doesn't really matter, nothing matters, so I cry instead. I've been running in circles, trying to catch my breath. I've been trying everything I can, but I ain't got nothing left. I've been staring at the ceiling. I've been staying up all night. Everything I ever worked for vanished in the blink of an eye. I've been asking every question, 'cause I haven't got a clue. Why's it gotta be me? What the hell am I supposed to do? Bem com vocês, estou aqui preparando o nosso café da manhã. Já fiz o chá, agora estou fazendo o pãozinho. Vou fazer com presunto e queijo mesmo. Nossa, estou com uma preguicinha hoje, mas pelo menos já botei a roupa na máquina. Daqui a pouco acho que já vai apitar, né, esse barulho da máquina. Aí eu vou estender a roupa. E hoje também eu tenho que arrumar a mala, porque final de semana a gente vai viajar. Vai viajar assim, não num lugar muito longe, sabe? Que a gente vai pousar. Então eu tenho que levar algumas coisas, já vou deixar arrumado. Porque durante a semana é super corrido, sabe? Tem o serviço, a gente vai pra academia. E como a gente não fez marmita congelada, a gente tem que cozinhar ou passar no mercado, comprar as coisas, sabe? Gente do céu, quase queimei o pulmão. Na verdade, acho que tá meio queimado, né? Ai, meu Deus do céu. Aí. Foi coisa de uma raspadinha. Eu vou fazer aqui com presunto e queijo. O presunto do Japão, ele é redondo assim. O que que eu faço? Eu corto aqui no meio. Aí eu vou fazendo assim, ó. E aqui. Aí, nossa, tá meio torto. Pelo menos fica preenchido, pô, sabe? Tomamos café, né? E eu também já sequei o meu cabelo. E como já apitou lá a máquina, vou estender as roupas. Tem que lavar a louça ainda. Só que eu acho que eu vou arrumar a mala primeiro. So much more to this life, but it's hard to see it clearly. Yeah, I tried my best, but nothing turns out right. E por aqui já consegui lavar a louça, já sequei e guardei. Lá também já consegui estender as roupas. E agora a gente vai lá no quarto arrumar a mala. Eu vou levar essa mala aqui porque eu vou colocar a minha roupa, a roupa do Gabriel. E eu separei algumas roupas aqui. Eu vou experimentar pra ver se vai ficar legal. Porque eu tava fuçando lá no Pinterest pra ver se eu achava algum look legal. Aí eu vi mais ou menos e achei que vai ficar legal. Então deixa eu experimentar pra ver. E a minha primeira inspiração de look é esse daqui. Já eu tenho a saia, né? Aí tem algumas blusinhas pretas. Então eu acho que vai ficar bem parecido. E o outro look é esse daqui. Eu tenho uma calça bem parecida e uma blusinha bem parecida. Então eu acho que vai dar certo. Deixa eu experimentar pra ver, né? E o primeiro look é esse daqui. Eu tô em dúvida só se eu uso essa blusinha, que aqui é mais aberto, ou se eu uso uma outra que é mais fechadinha. E essa daqui também é mais fininha. Como agora esquentou bastante, eu acho que talvez essa seja a melhor. O que vocês acharam? Ficou bem parecido, né? Com a inspiração. Deixa eu experimentar a outra, agora a parte de cima. Qual que é melhor? Agora eu não sei. Agora eu tô em dúvida. Esse daqui, ele é mais fechadinho aqui, né? Veremos. Se tiver frio, talvez se tiver mais friozinho, pode ser que eu use esse. Acho que se eu colocar alguns colares aqui, uns mix de colar também, acho que fica bem legal. Por enquanto, vou deixar esses dois reservados. Mas eu gostei desse look. E esse daqui é o segundo look. O que vocês acharam? Eu gostei também. Só não sei qual que eu vou usar primeiro, né? Se é aquele dali que eu deixei ali, ou se é esse.
Mas enfim, eu gostei bastante. Eu acho que eu vou usar esse daqui no segundo dia, porque como eu tô usando tênis, é mais confortável. Apesar de que a bota que eu tenho também é confortável. Enfim, agora que eu já separei os looks, deixa eu arrumar a mala. Já decidi esse daqui vou usar no primeiro dia, então vou sair com ele daqui de casa e vou levar isso daqui. Então eu tenho que levar o tênis também. Deixa eu dar uma dica para vocês. Eu uso touquinha de banho. Tá vendo? Essas de plástico assim. Aí eu coloco assim pra não sujar. Aí é muito mais prático. Então eu vou colocar minhas coisas aqui dentro. Aí eu vou colocar as coisas do Gabriel aqui. Também já vou separar todas as coisas dele. Aí já fica pronto. Aí depois eu só coloco coisa de skincare, essas coisas, né? Eu coloco tudo nessa bolsinha aqui. Então eu vou conseguir colocar só no último dia. As maquiagens já vou conseguir colocar, porque não uso durante a semana. Mas quem quer ter que colocar depois. Já consegui arrumar a mala. Aqui tá as roupas do Gabriel. Aqui tem roupa íntima. Aqui tem meu pijama, minha roupa. Aqui eu vou colocar a maquiagem. Já botei um perfume aqui, minhas lentes de contato. Aqui vou botar skincare. E essa aqui é escova de dente. Toalha eu não vou levar porque tem no hotel. Na verdade, escova de dente também tem, né? Mas eu gosto de levar essa daqui. Então, já consegui terminar de arrumar. Aí no dia eu só pego skincare, essas coisas que tá aqui dentro, né? Que no dia também eu vou usar, então é mais fácil pegar depois. Enfim, tá prontinho agora. Enfim, terminei de arrumar a mala, tudo certinho. E agora era para mim começar a arrumar os conteúdos, essas coisas. Só que eu esqueci de contar uma coisinha para vocês que eu fiz hoje. E adivinha o que que eu fiz? Cortei meu cabelo. Quase não dá pra perceber, né? Porque eu não cortei muito, mas foi muito engraçado porque eu queria cortar só a pontinha do meu cabelo. Aí eu falei, ah, corta só a pontinha. Cortei só a pontinha, era o que eu vi, tava muito torto. Tava, tipo, muito torto mesmo. Aí eu falei, chamei o Gabriel, falei, Gabriel do céu, tá muito torto o meu cabelo. Aí ele foi lá, tentou me ajudar, até que deu pra dar uma disfarçada, sabe? Aí a gente conseguiu, só sei que foi uns 3 dedos mais ou menos. E faz um tempo já que eu tô querendo cortar o cabelo, só que eu tava querendo cortar o cabelo num salão brasileiro. Só que ele mora em uma outra cidade, que dá mais ou menos 2 horas daqui. E não tá batendo o meu horário com o dele. E é longe, né? Então não tava dando certo. Então eu tô quase desistindo dessa ideia, tô pensando em cortar aqui no salão japonês mesmo, porque eu tô querendo cortar mais curto. Mais curto eu não tenho coragem de cortar em casa, porque eu só ia cortar a pontinha e já deu, né? Cagada já. Então, vamos ver o que que eu vou fazer. Mas por enquanto vou dar uma sossegada. Enfim, agora o que que eu vou fazer? Eu preciso programar algumas coisas pro Instagram, deixar tudo certinho. E nossa, tá me batendo um soninho ficar aqui deitada, gente. Nossa. Eu tenho que editar um Reels. Só um só, porque eu já tenho outro. E ultimamente, nossa, eu ando tão cansadinha. Então agora acho que eu vou programar e tentar editar um vídeo. Gente, hoje já é outro dia. Eu acabei esquecendo de finalizar o vídeo. Depois que eu editei o vídeo, fui descansar. Tava bastante cansado, tava com dor de cabeça também. Então, vou ficando por aqui. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo vídeo. Um grande beijo e tchau!